Fala, rapaziada, começando mais um vídeo top no canal. É, molecada, aconteceu que a gente perdeu todas as introduções e finalizações dos últimos vídeos da Full Power Meia Milha. Bom, a gente vai resolver isso fazendo aqui a introdução. Essa arrancada são 10 corridas onde você vai lá e vai anotar qual carro ganha. Se você acertou o carro, um ponto pra você. No final do vídeo, você desce lá e fala quantos pontos você fez. Simples, fácil, é da hora pra ver quantos, se você tá melhorando ou não, em quantos carros você acerta quem vai ganhar. É isso aí, amanhã tem mais vídeo da Full Power, tamo junto, um beijo dos tetras e é nóis. Ah, esqueci, metinha de 1000 likes. Mas calma aí, galera, esquecemos do principal, hein? Já tá rodando o sorteio do Jetão, hein? É, rapaziada, tá aqui, ó, tá aparecendo pra vocês, @sorteiojetatsi. Esse sorteio é 100% honesto, vai de verdade pra alguém que participou do sorteio. Então é só você ir lá, seguir duas regras e você já tá concorrendo ao Jetta. Esse Jetta maravilhoso, o Jetta TSI do canal. E é isso aí, chega de baboseira. Vai lá, siga as regras, comente, marca à vontade e bora pro vídeo. De moto, mas eu gosto do racha de moto quando é bem lado a lado. A daqui ganhou muito mais fácil. Essa aqui é a CG 150? É. A CG ganhou muito mais fácil. E agora, que carro é aquele vermelho ali? Ah, aquele é o... Por favor. Pega, calma. Tá com o flutter, velho. A baleia tá com isso. Pois é, não é, meus amigos? O mundo gira. Maré terminou a corrida. Geteco tá quebrado. E aí? Cadê as viras que o maré é bomba? Aí, vocês vão? Rapaziada, esse. Rapaziada, esse Civic SE azul, Smurf. Olha lá. Vai ser rifado. Quem quiser, vai lá Smurfk20 no Instagram, compra sua rifa que já tá acabando. E mano, acho que tá com 600, 500, 600 cavalos o bagulho. É muito forte, mano. Esse Civic pra mim meio que se resume a uma das perfeições dessa que dá pra você chegar na SI.
acha é bom. Mas eu quero ouvir um pouco sobre a abertura do Petrohead. Fala, Petrohead, tranquilo. Muito animal. Oh, e aí, tamo junto, velho. Como é que tá o meia milha hoje aí? Mano, que bagulho insano, na moral. É um negócio assim que é surreal. Um negócio... Você não vê em outro lugar do Brasil isso aqui. Fazia tempo que o Brasil tava precisando de um negócio desse. Ainda mais desse tempo assim, o pessoal tá precisando de entretenimento pra dar uma quebrada. Tá, obrigado. Vai correr hoje? Não. Ué? Já era. Oh, não vou correr hoje. Vim de Onix aí, não tô afim de passar 120 por hora. Humilhar geral aí. Valeu, Petrohead. Obrigado, valeu, aí, velho. Tamo junto. Vamos lá. Finalmente um carro esportivo aí, ó. Ah, tá. Whoop TSI. Fica a dica em Torque One aí, tá envolvido no assunto que temos aqui. É um carrinho qualquer. Opa! Aí, ó, a galera vai à loucura aí, ó. E assim finalizamos mais um Meia Milha Full Power. O rolezinho foi bom. Top. Acabou tendo umas câmeras diferentes, porque a gente também... O que aconteceu, galera? O microfone tá com problema, a gente acabou perdendo tanto algumas arrancadas, tanto quanto algumas as introduções. Mas isso aí, amanhã tem mais, né? Tem. Se prepara, hein? Prepara o coração, hein? Acho que é o melhor vídeo da Meia Milha Full Power amanhã. Top demais, meu amigo. Nossa, mano, já tô ansioso pra assistir. E olha que eu gravei. Só pra ter uma noção. Só pra vocês terem uma noção. É isso aí, tamo junto. Beijos, Tetras. É nóis. Nice.